Massa o botão. Bom, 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 bom. E a fortuna de Drake. O centro da câmera. O que tem lá? Temos que sair, né? Daí, deve, né? Tem um jeito de sair daqui. É isso mesmo. Ó, aí, ó. Ele mortinho, mortinho. Não, não quer essa 12, não. Tem um jeito de sair daqui. Tem um buraco. E é morte, velho. Não acredito. Toda vez que você começar morrendo... Deve ter um jeito de sair daqui. Não é pelo buraco. Não é esse buraco aqui, não. Caramba. Dica. Parece que tem umas máquinas ali em cima. Tá. Ei, ali tem uma escada. Acho que consigo alcançar se você der uma ajuda. Pera aí. Vamos lá, vai. Tem muita arma espalhada. O bicho vai pegar, velho. Certo, sobe ali. É, você é mais pesado do que parece. Conseguiu alcançar? Parece um guindaste velho, ou algo do tipo. Ali tem uma corda. Vou tentar abaixar pra você. Ah, tô vendo um túnel. A gente pode sair por aqui. Olá, rapazes. Calma, Ed, calma. O que é que tá acontecendo ali? Você não viu eles? Não. Ah, Deus, não. Estamos presos. Nossa, o que é isso? Vamos morrer. Vamos todos morrer. Da porra. Não. Ed, volta aqui. Caraca, velho. Drake, se a gente não sair dessa, só quero que saiba que eu te odeio, cara. É, eu também, cara. Agora vamos lá. Opa! O que tá acontecendo aí embaixo? Manda a corda pra baixo! Ah! Meu Deus! Eita! Isso! Vai pra lá! Agora é Resident Evil, velho. Como não? Forcei, velho. Não quero doce. Eita! Calma. Vai, Helena! O cara é bom. Tô dando poucos tiros aqui. É infinito, velho. É infinito, velho. Isso. Opa. Sai fora. De... Aê, posição, hein? É tanto jeito de morrer. Peraí. Não fui eu, não. Ele que morreu desse jeito, pô. Não fui eu. Eu juro que eu não toquei. Homem decente, velho. Seu mexa com Ed Raja. Já era. Com certeza o Drake não vai salvar. Ed, espera. Eita, os caras são vampiros, velho. E isso, vai pra lá. Calma. Toda a calma possível. Ah,
Aê, passei o fim, hein? Consegui! Tá se mexendo! Ele também. Aê, fim! Calma! Acho que você agarra a corda, deixa o bicho aí. Sobe. Vai, Nate. Tô subindo. Vou te balançar. Espera aí. Boa. Caramba, deu tempo, velho. Deu tempo de correr. Qual a porra? Caramba, velho! Não é pra atirar, cara. É pra fugir. Vamos fugir. É, não pode parar. Caramba! Bora! Corre, mulher! Sebo nas canelas! Vai! Vai, corre! Não é pra matar! Eu não sei. É chucabeira! Você tá bem? Sim. Nate? Certo. Acho que eles não conseguem passar. Nate. O quê? Onde a gente tá? Eu não sei bem. Velho, Hazard, velho. Guindaste. Uau, isso explica o submarino da Amazônia. Nate, vem cá, olha isso. Da Amazônia? Ou é Amazonas? Agora fiquei em dúvida. Então acharam? Eles devem ter entrado na câmara e retirado de lá. É, mas o que o monastério tem a ver com isso? O que, que tem a ver? Eu não sei. Isso não faz sentido. Nem um pouco. Se é ali onde a estátua tá agora. Cara, então a gente tá bem em cima dela. Não. Acho que isso deve nos levar até a superfície. Não sei. Tá sim. Vai saber. Acho que os nazistas não pagaram a conta de luz. Ah, droga! Sabe, acho que se a gente chegar à sala do gerador, a gente pode ligar a energia de novo. Ai, que merda. Temos que sair daqui primeiro. Espera, o que tá fazendo? O que tá fazendo? Tá cheio uma saída. Bom trabalho. É. Beleza, vamos lá. Não, é tudo com você, cowboy. Como assim? Nate, você sabe que eu não consigo pular. Não tem como deixar você sozinha com essas coisas. Nós não temos escolha. É só ligar a energia, voltar aqui e me pegar. E aí, a gente dá o fora daqui, tá? Vai. Obrigado, logo. Hein? Eu volto logo. Tá. Rolou um clima, hein? Eu sei que vai casar, mas rolou um clima, hein? Pera, eu vou. Volto logo na recompensa desbloqueada. Vê no menu. Beleza. Abrigo subterrâneo. Abrigo subterrâneo. Versão Tabajara. Sai daí, mulher. Deixa eu ver. Pera aí. Tenho que chegar aqui. Onde eu tô? Aqui, né? Sei lá, vambora. Tem que ir pra lá. Descer. Acho que é descer. Não é descer, não? Não. Não é descer, não. Subir mais, velho. Tenso, hein? Cabra macho. Isso.
Bora, agora sim, desce. Opa! Aí. Ô, caramba! Isso aqui não ia pegar. Pau, pau. Pula. Aí. Caraca, velho. Sai daí. Não! Ô! Oh, opa! Pula. Aí. Aí. Hum? Eita. Da hora a câmera, velho. Opa, lanterninha porque o bicho pegou. Aí. Tesouro. A lanterna dele vai iluminar as costas. Olha lá. É fogo, hein? Ned, tá me ouvindo? Opa! Simon, pode falar. Ned! Vamos, Ned! Ah, não adianta, eu não consigo sinal daqui. Mas tava ouvindo. Não, não quero essa. Corredor danado. Pra lá. Caramba. E agora? É, ah, pro outro lado. É naquela porta ali. Ali era a arma. Ih, o bicho vai pegar aqui, ó. Olha um monte de arma. Mas que droga aconteceu aqui? Aconteceu não. Que droga que vai acontecer, velho? Tem muita arma aqui. Cadê? Eita. Não quero. Eita. Ah, caramba, não deu tempo. Fui pegar a arma ali. Pera, então já pegar antes. Pera aí. Achar um ponto legal. Tô vindo dali, né? É isso? É. Pra lembrar onde tá. Aqui. Opa. Essa arma então, né? Ah, M4. Resident Evil, velho.
vou chegar em você, R. Morreu? Calma. Economiza a bala. Opa, tesouro aqui, ó. É certeza. O brilho chega a brilhar assim, ó. Pum! Tesouro! Coletei, como é? Uma figura de macaco de ouro. Ó! Macaquinho, hein? E muito estiloso aqui, ó. Segurando o rabo dele com os piercing. Com os piercing azul no rabo. Eita, esse pra frente, esse macaquinho, hein? Ó. A bundinha dele ali, ó. Ó, ó. Rapá. Orelhinha de Mickey. Caramba, quer ver a frente? Aí, ó, o umbigo. Muito estiloso, hein? Esse macaquinho. Ó, até que. Quase pegando todos, hein? 38 já peguei, de 60. Será que eu vou fazer 100%? Não, já devo ter deixado algumas pra trás já. Certeza. Vem. Aê. Passei, tu, rapaz. Falei que ia passar, hein? Ah, tá. Eu vim desse corredor aqui. Então vamos pra lá. Calma. Aí. Vamos devagar. Vamos dar uma olhada aqui antes. De onde você veio, pô? Esse negócio é fechado aqui. E aí, me diz. Você veio de onde? Seu azarém. Boa. Tem nada aqui. Tá, pô. Aqui deve ser a sala do gerador. É, mas espera aí. Tem muita arma aqui, velho. Bom, tem bastante bala. Isso que é importante. Gostei do macaquinho lá, velho. Macaquinho com piercing no rabo. Pra frente, hein, velho. Bom, aqui tem bastante munição. Eu vou ter que ir aqui. Munição. Munição. Munição pra caramba, velho. Vai, bicho pra danado. Ah, tá. Pera, antes de mexer, cara. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui antes. Tem um negócio brilhando aqui em cima, parece. Impressão minha. Tem sim, olha lá. Olha lá, no chão. Só depois que ligar a energia. Parede. Então tá, vamos lá.
É, ligar e o bicho vai pegar, hein? Alavanca. E a corda ainda? Força, Drake! Força!